nos exemplos mais marcantes da importância da nacionalidade no mundo de hoje. São demonstrações de fervor patriótico. O Estado. Distribuição Sinapse. Hoje, a maioria das pessoas do mundo sente que pertence a uma nação, a um Estado. Na maioria dos países, o Estado organiza grandes obras públicas e oferece serviços. O Estado regulamenta a economia e redistribui a riqueza. O Estado cuida da saúde pública, dá educação aos seus cidadãos e é responsável pela preservação da cultura. O Estado também é responsável por defender suas fronteiras e manter a paz no seu território. Ele controla a movimentação de bens e indivíduos. O Estado restringe a nossa liberdade ou nos protege da anarquia. Nos países em que as pessoas não reconhecem as autoridades estabelecidas, o Estado geralmente se torna um sangrento campo de batalha. Guerras e conquistas determinaram as fronteiras do mundo como o conhecemos. Hoje, não há um único pedaço de terra desabitada que não pertença a Estado algum. De cidade-estado a império. As primeiras cidades-estado surgiram na Mesopotâmia há cerca de 5 mil anos. Eram territórios com instituições públicas e poderes políticos estabelecidos. O aparecimento desses estados coincidiu com o desenvolvimento agrícola e a criação dos primeiros grandes sistemas de irrigação. Os nômades podiam ir embora quando o coletor de impostos chegasse. Mas se você dependesse de uma agricultura irrigada e fosse embora, morreria de fome. Se dependesse de uma figueira que leva 50 anos para crescer, também morreria de fome. Um fator que prende você a um determinado lugar é o tipo de agricultura. Você não tem tanta liberdade, o que significa que o Estado pode chegar até você e recolher impostos regularmente. O segundo fator é quase certamente religioso. Os primeiros estados têm locais centrais quase sempre de função religiosa. É a combinação de um tipo de agricultura e do temor a Deus. Os governantes das cidades-estado diziam representar os deuses na terra. Eles controlavam a produção de grãos e recolhiam o excedente como pagamento de impostos. Com outras potências, eles negociavam os grãos em troca de metais preciosos, madeira ou pedras destinados à construção de monumentos, templos e palácios.
O Estado defendia as grandes obras públicas, além de ser responsável pela defesa da cidade e pela conquista de novos territórios para aumentar seu poder e sua riqueza. É muito importante saber que os estados são máquinas de fazer guerras. De forma simples, até 1880, não havia estado no mundo que gastasse menos de 50% de seus recursos em armas e defesa. São máquinas de proteção, luta e extração de recursos. Desde a mais remota antiguidade, as cidades mais poderosas e bem organizadas subjugavam as mais fracas e rebaixavam seu povo a escravos.